É, faz tempo que tudo isso aqui começou. Ainda me lembro quando cheguei aqui em 1974. A gente fabricava cabos. Não tinha nada aqui em volta, era só a gente. Em 2008, as coisas mudaram. A Nexus comprou a fábrica e, de repente, a gente ficou gigante. Virou internacional. Hoje, a Nexus Brasil tem a ambição de liderar a transformação da matriz energética do país, buscando métodos sustentáveis e conscientes da utilização dos recursos e acessibilidade de energia para todos, com a nossa gente contribuindo diretamente para um mundo melhor, de forma a estarmos fortalecidos para futuros desafios. Eu acredito que o engajamento no trabalho ajuda a atender melhor os clientes. Trabalhando em conjunto, somos mais eficientes e criativos. Buscamos o consumo consciente para juntos reduzirmos o uso de energia elétrica em nossa fábrica. Nossa meta é carbono neutro até 2030. Na Nexus, o cliente ocupa um lugar central, pois sabemos que quem cria valor para os clientes, cria valor para a empresa. Devemos sempre trazer soluções e novos produtos para os nossos clientes. A Nexus reflete a nossa sociedade e diversidade. A Nexus tem compromisso com a ética, essencial para um mundo mais justo. Na Nexus, eu sei que meu trabalho é importante para o sucesso da empresa. Eu tenho orgulho de trabalhar na Nexus e de praticar nossos valores. Unidos, seguimos nosso caminho, dedicados à construção de uma história de sucesso.